Se você me ama de verdade, não pule este vídeo. Fique até o final e ore comigo. Ao despertar com a luz tímida da aurora, minha alma se ergue em agradecimento pela dádiva da saúde que me envolve. Com o coração transbordando de gratidão, reconheço a preciosidade deste presente que é alicerce da minha jornada. Agradeço pela vitalidade que percorre cada fibra do meu ser, pela respiração que enche meus pulmões de vida e pelos batimentos do meu coração, um eco constante da bênção da existência. Neste momento de contemplação matinal, expresso minha gratidão pelos sentidos que me permitem perceber a beleza ao meu redor e pelas capacidades que me impulsionam a enfrentar os desafios do novo dia. Que minha saúde seja uma fonte inesgotável de força e energia, capacitando-me a abraçar as oportunidades que surgem a cada amanhecer. Ao iniciar este dia, comprometo-me a preservar e valorizar esse tesouro, reconhecendo que a saúde é a fundação sobre a qual construo meus sonhos e compartilho amor. Que a luz da manhã ilumine não apenas o mundo ao meu redor, mas também minha consciência, recordando-me da fragilidade da vida e da importância de cuidar desse presente divino. Em profunda gratidão, enfrento o dia com a certeza de que a saúde é a base de uma vida plena. Amém.